Eu saúdo os irmãos com a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo nessa manhã de domingo que nós temos e tivemos a oportunidade de comer da ceia, do pão, tomar do suco, porque toda honra, toda glória deve ser dada a Jesus Cristo. Amém? E eu queria pedir aos irmãos que acreditasse, tivesse fé, tivesse um entendimento, compreensão, a certeza e a convicção de que Jesus está voltando. Amém? Na minha percepção, o meu pregar a palavra do Senhor, o Evangelho, é pensando que Cristo, como falei na última mensagem, em menos de 10 anos, Ele está de volta. Gostaria eu que Ele viesse hoje, amanhã, daqui um mês, né, Rafael? Demora, não. Porque a palavra do Senhor nos diz que o que Ele tem preparado para nós não é possível penetrar em nosso coração. É algo incrivelmente melhor. Nem vou falar das nossas dificuldades e lutas deste mundo, mas daquilo que nós achamos que é de melhor nesse mundo, o nosso Pai maravilhoso tem preparado algo fantástico para nós. Então, Jesus, precisamos falar sobre Ele e falar que está próximo. O inimigo, as coisas desse mundo, quer nos distanciar dessa verdade absoluta. Foi pregada 2000 anos atrás, ou a palavra estava errada. Jesus não está próximo. Não, Jesus está sim próximo. Foi próximo para todos aqueles que morreram em fé em Cristo, e hoje estão no descanso, esperando a glória eterna. Estava próximo para todos aqueles que morreram e estão no inferno agora, observando que se eles tivessem sido fiéis, eles estariam, sim, na glória eterna, que, no local que Deus preparou. Estão todos no inferno. Jesus voltou para cada um deles. Voltou no passado para aqueles que realmente acreditavam que viria um Messias. Jesus nem tinha vindo, mas para aqueles que pregaram a palavra do Senhor e falaram, haveria de vir um Messias que iria resgatar todo o povo de Israel, povo santo, escolhido por Deus, o Israel espiritual, muito mais do que Israel físico. Hoje, esses também estão em descanso, esperando a glória do Senhor ser manifestada a todos. Voltou para eles. Voltou para Faraó, que foi usado como instrumento por Deus para mostrar o poder que ele tinha sobre todas as coisas, a todas aquelas nações próximas do povo de Deus. E hoje, ele sabe que realmente, lá no inferno, lá naquele local, que infelizmente muitos não acreditam que existe, mas ele é bem real, está lá, sofrendo com a decisão que ele próprio tomou. Mas, quando nós olhamos o texto que o Nicolas acabou de ler, e eu sendo programador, desenvolvedor de sistemas, para muitos que me conhecem aí, eu preciso de ter lógica nas coisas que eu faço. Não é, Lucas? Para mim, eu preciso da lógica. Eu preciso que um mais um, seja igual ao quê? Hein? Alguém sabe aí? Três. Mas para Deus, Jesus, Deus e o Espírito Santo é quanto? Hã? Um. Como entender isso? Não são três deuses, irmãos. É um Deus. Isso tem que ficar muito claro na nossa mente, embora eu sou muito lógico. Um mais um é três. Não, um mais um é um. A palavra de Deus é repleta dessas situações. Mostra para nós, muitas vezes, aquilo que nós
no nosso tamanho, não vamos conseguir entender aquilo que Deus construiu. É muito grande para o nosso entendimento. Nós podemos, a todo momento, fazer perguntas. A todo momento eu estou conversando com Deus e perguntando a Deus. A todo momento eu tenho orado, buscado na palavra do Senhor, procurado coerência na minha vida, para encontrar um entendimento certo. Isso é maravilhoso para todos nós, e nós não estamos aqui à toa. É porque nós queremos respostas. E o mais incrível é que a palavra dele nos mostra que nenhuma vez que a palavra dele é pregada, ela volta vazia. Como isso é possível? Poder de Deus. Isaías fala que a palavra dele que é pregada não volta vazia. Eu creio na palavra de Deus e ela não vai voltar vazia em nossa mente. Toda vez que nós estamos ouvindo a palavra do Senhor. Olha que maravilhoso. Tem lógica nisso? Não. Que nem sempre aquilo que eu falo com meus filhos, eu consigo que penetre no coração deles, e eles obedeçam. Mas é fato que a palavra do nosso Deus pregada penetra no seu coração, penetra no meu coração, e não volta vazia para Deus. E isso é muito poderoso para nós. Porque no texto que o Nicolas leu lá em Romanos, diz assim, e então, o que diremos? Versículo 14. Acaso Deus é injusto? Por que que o apóstolo Paulo está colocando uma pergunta tão importante dentro da sua carta à igreja em Roma, falando por que que Deus é injusto? Será que Deus é injusto? Será que ele, Paulo, utilizando de um recurso que a gente chama de atribe, nós às vezes fazemos isso. Aqui Paulo está usando um recurso denominado, né, pela língua, de atribe. O que que é? Eu vou fazer uma pergunta que eu imagino que você já vai perguntar. Então eu já vou te dar o quê? A resposta. Então ele fala assim com os romanos, ó, que diremos? Então eu já imagino que você vai me perguntar, que vocês vão me perguntar, que diremos? Acaso Deus é injusto? Lógico, Paulo já responde, fala de maneira nenhuma, porque Deus ele vai ter misericórdia de quem ele quiser. Tudo parte da escolha de Deus, tudo parte da vontade de Deus, da soberania de Deus, tudo parte do querer de Deus, daquilo que ele faz. Tem um monte de gente que pode escutar e ver essa mensagem na internet, online, e vai passar pela mesma situação que nós passamos aqui agora. Tudo passa pela vontade do Senhor. Alguns vão deixar a palavra penetrar e ela não vai voltar vazia, mas ela vai se moldar e buscar o conhecimento, o entendimento de Deus, fazer a vontade de Deus. Outros vão endurecer o coração e vão ser utilizados como instrumentos, como foi Faraó, para a demonstração do poder de Deus. E quando Jesus voltar, serão aqueles, juntamente com nós, que vai visualizar toda a glória de Deus, porém, quem foi resistente, e pode ter muitos daqueles que nós amamos, neste grupo dos resistentes, terá condenação eterna. É injusto isso? Se Deus é que faz todas essas coisas, o que que Deus faz? Não faz a vontade dele? Deus o tempo todo não está fazendo a vontade dele? Deus o tempo todo não está conduzindo as pessoas que vão fazer a vontade dele? Então, mais uma tribe, Paulo coloca aqui no texto. Ele fala assim, versículo 19. Mas algum de vocês me dirá, ou seja, eu já sei o que vocês vão me dizer.
Por que então que Deus ainda nos culpa? Olha só, eu falei que eu sou programador. Um mais um mais um, para mim é três. Mas aplicado à palavra do Senhor, Deus, Jesus, Espírito Santo, é um. E aqui, para mim, é mais um, uma equação não fechada. Se Deus chega e coloca diante de nós que tudo o que acontece vem da vontade dele, e que alguns ele vai usar como usou o faraó, para mostrar o poder dele, e aí vai morrer nos pecados dele, outros ele vai levar para a salvação eterna, será que Deus, então, por que ele tem que colocar a culpa sobre nós? Se tudo que acontece vem da vontade dele, é isso que Paulo está querendo agora defender a Deus. Em outras palavras, se tem uma placa lá escrito, não pise na grama, e eu pisar na grama, a culpa não é minha, é de Deus, é ele que me fez pisar na grama, é isso. É isso mesmo, irmãos? Mas é difícil de entender, né? Então, se eu for para o inferno porque eu pisei na grama, porque Deus me fez pisar na grama, Deus vai fazer alguém aqui pecar, irmãos? Jamais. Mas, ao mesmo tempo, como tudo acontece pela vontade do Senhor, pela orientação que nós temos, a palavra do Senhor nos dá uma boa resposta, e Paulo usa essa boa resposta. Paulo usa aí mostrando, versículo 20, mas quem é você, ó homem, para questionar a Deus? Olha que interessante, eu falei logo no início que todos nós podemos questionar, podemos fazer perguntas. Então eu estou indo contra a palavra de Deus, porque Paulo está falando quem somos nós para questionar. E muitos aqui falam, muito bom. Fazer questionamentos, perguntas, né? Mas o problema é você questionar de forma presunçosa, já sabendo o quê? A resposta. Obrigado, alguém falou para mim. Nós não sabemos a resposta, irmãos. Quando Paulo coloca dessa forma, ele está querendo mostrar que às vezes nós queremos discutir com Deus, que é soberano, com Deus que sabe todas as coisas, com Deus que criou os céus, criou a terra. Como que nós podemos fazer isso? Nós, limitados, vamos tentar entender quem somos nós. Nós não somos capazes de compreender que Deus, Jesus Cristo, o Espírito Santo é um só. Olha, já começa uma limitação. Não são três deuses, é um Deus só. Agora, maravilhoso vai ser quando nós estivermos lá, né, Maurício? E nós vermos essa glória do Senhor. Vai ser incrível termos respostas para muito daquilo que nós não conseguimos nem imaginar. Como é viver num mundo em que não vamos precisar, novos céus, nova terra, é algo maravilhoso, nós fazemos a oferta com uma imagem aqui no projetor de um riacho, porque é algo maravilhoso que Deus criou. Só que o novo céu, nova terra vai ser tão magnífico que não precisa de sol. A própria luz de Deus vai iluminar. Como você consegue enxergar isso? Não vai ter escuridão. Como você vai fechar seus olhos? Não penetra na nossa mente, nós somos extremamente limitados. Até mesmo para questionar Deus, não é possível. Paulo tentando defender, e ele consegue defender a Deus, porque o que ele está fazendo aqui em Romanos, no capítulo 9, é defender o Deus soberano. Ele fala, quem é você, né? Versículo 21, o oleiro não tem direito de fazer do mesmo barro um vaso de fins nobres e outro de uso desonroso. Paulo
era um servo do Senhor, um instrumento muito eficaz na palavra dele, na evangelização do mundo, e ele não inventou isso. Não foi Paulo que colocou pela primeira vez esse exemplo para mostrar para mim, para você, para cada um de nós, qual que é o nosso tamanho. Adivinha quem fez? Antes de Paulo, ele usou Deus, o profeta Isaías. Então, lá em Isaías, capítulo 45, o povo estava questionando a Deus. Interessante isso. Povo de Israel questionando ao Deus Supremo. E o Deus Supremo, poderoso, um único, fica se queixando o tempo todo de cada um de nós. É. Por isso que fica aí essa situação sem lógica. Porque Deus questiona, capítulo 45, versículo 9, na palavra dele todinha, um povo infiel, desobediente, muitas vezes incrédulo. É isso que Deus o tempo todo fica ali falando através dos profetas, que o povo difícil. Caramba, que povo difícil. Então, será que Deus não errou, não? Escolheu o povo errado? Podia ter escolhido um povo que obedecesse os mandamentos dele. Mas se Deus é que mostra qual que é a vontade que tem que ser feita, olha só, começa de novo a falta de quê? De lógica. Falta de lógica. É difícil. Poxa, Daniel, você vai ter que entender a situação e lidar com ela. Então, vamos trabalhar para concluir essa mensagem, procurando entender o que Isaías, Deus, através de Isaías, falou no capítulo 45, versículo 9. Ai daquele que contende com seu Criador, daquele que não passa de um caco entre os cacos no chão. Acaso o barro pode dizer ao olheiro, o que você está fazendo? Será que a obra que você faz pode dizer, você não tem mãos? Olha o primeiro momento que o Espírito Santo usou através do profeta Isaías para falar a cada um de nós que somos como barro na mão daquele que criou todas as coisas. E que por mais que Deus pudesse, não é o objetivo dele, tentar explicar todas as coisas para nós, no nosso entendimento, não iríamos conseguir. Porque ele é muito glorioso. Eu não consigo colocar a minha mão em algumas partes do meu corpo. Como é que eu vou questionar a Deus? Você consegue colocar a mão em toda parte de suas costas? Consegue, não. Tem muita gente que está de banho mal tomado aí. Se não é todos nós, né? Não conseguimos, aí a gente vai questionar Deus. Deus é maravilhoso, ele tem uma enorme paciência conosco. Ele tem paciência conosco. Porque aqui no texto, os israelitas estavam questionando a Deus, como que o Senhor vai usar um povo sírio, um povo que não é seu, um povo sírio, como que o Senhor vai usar um povo ímpio contra o seu povo? Por isso que Deus escreveu dessa forma, através do profeta Isaías. É quem você para questionar? Tudo não acontece com a vontade de Deus? Pois é. Vamos lá em Jeremias, capítulo 18. Deus faz a mesma coisa com o profeta Jeremias, capítulo 18, versículo 1. Olha, irmãos, é só Deus mesmo, porque eu não sei se nós teríamos tamanha longanimidade que Deus tem, né?
de ter a paciência conosco. Capítulo 18 de Jeremias, versículo 1. Esta é a palavra que veio a Jeremias da parte do Senhor. Vá à casa do olheiro, e ali você ouvirá a minha mensagem. Então, fui à casa do olheiro, e o vi trabalhando com a roda. Mas o vaso de barro que ele estava formando estragou-se em suas mãos, e ele o refez, moldando outro vaso de acordo com a sua vontade. Então, Paulo usou dois textos bíblicos, duas mensagens de profetas maravilhosos do nosso Deus, para falar aos irmãos na igreja de Roma que os judeus pecaram, que os gentios pecaram, e o próprio texto, contexto dessa passagem, tem uma passagem muito conhecida por nós, que todos pecaram e carecem da glória de Deus. Romanos capítulo 3. Todos carecem da glória de Deus. E aí mostra como que Deus pegou aquele profeta, foi fazer ele visualizar, nem pegou na mente do profeta, não, como foi Isaías, como foi em Paulo, como é para nós. Ele pegou o profeta Jeremias e fez ele visualizar aquela ação do oleiro mexendo ali com o barro, moldando, e o barro, naquele momento, aquele vaso, não ficou bem construído. E o que, que ele fez? Refez o vaso conforme a própria vontade. E é assim, Deus não muda. Isso aí é bem lógico para nós, né? Toda a palavra dele é o mesmo Deus antes da criação, é o mesmo Deus na criação, é o mesmo Deus antes de Cristo, Cristo, e é o mesmo Deus hoje. Deus não muda. Ele vai fazer comigo, com você, com todos deste mundo, tudo conforme a vontade dele. E você pode até achar que é injusto. Não é injusto. Porque quem somos nós para questionar o Criador? Mas ainda assim, falta uma resposta para nós. Vou voltar lá, porque Jeremias, até no versículo 5, Deus fala através de Jeremias que isso ele estava fazendo para alcançar o povo de Israel. Hoje nós somos o quê? A nova Israel. Se nós tivermos no nosso coração a certeza que Jesus está voltando, nós vamos cumprir o que a palavra do Senhor nos fala, assim, que esse mundo vai perceber que Jesus fez diferença em nossas vidas pelo que nós amamos um ao outro. Porque não tem outra forma. Não tem outra forma de nós mostrarmos a glória de Deus senão pela presença viva de Jesus Cristo em nossas vidas. Porque num dia, tanto os vasos da ira quanto os vasos de misericórdia estarão todos vendo a glória de Deus. Mas hoje é possível as pessoas verem Jesus Cristo na vida de cada um de nós. Por que que Deus escolheu o povo de Israel? É para que todos aqueles que olhassem para aquele povo vissem um povo que andava segundo a vontade do Deus vivo e pregasse dessa forma que existia, sim, um Deus a quem você podia buscar. E todos que buscavam aquele Deus, o único Deus existente, teria a salvação eterna. É a mesma promessa. Mas olha aí, versículo 21. O oleiro não tem, de Romanos capítulo 9, o oleiro não tem direito de fazer do mesmo barro um vaso para fins nobre e outro para uso desonroso. O mais importante aqui é que todos nós fazemos parte do quê? Hã? Do mesmo barro. Todos nós somos o mesmo barro. Não sou eu que estou falando, é o profeta, Isaías, Jeremias
E o apóstolo Paulo falando aqui, o oleiro tem direito de fazer do mesmo barro. Aquele barro podre, destruído, fedorento, contaminado do pecado. Que somos nós. Tem Deus o direito de fazer com esse barro, que só serviria para ser jogado no inferno, destruído por causa do pecado. Ele tem direito de pegar esse barro e fazer desse barro, refazer desse barro, um vaso para a glória dele e receber misericórdia do nosso Deus vivo. Amém? Eu quero ser esse barro. E você? Amém? Mesmo barro. Alguns vão estar cheios do quê, né, pastor Márcio? Vai estar cheios do quê? Da ira de Deus. Cheios da ira. Cheios da ira de Deus porque eles não reconheceram o pecado. Não há como nós atribuirmos o fato de que a vontade de Deus sempre vai ser cumprida à injustiça de Deus pelo fato que nós pecamos. Vamos ser responsabilizados, sim, pelos nossos pecados. E vamos para o vaso da ira, onde a ira do Senhor está lá em cima. E ele é longânimo, ele é paciente. Porque haverá os vasos de misericórdia, a nova Jerusalém. Então, não pense que Jesus está distante de voltar. Não está. O mundo está cada vez pior. O mundo está cada vez mais frio. E muitas vezes colocando a culpa em nosso próprio Deus. Mas nós somos vasos de misericórdia. Nós somos vasos preparados por Deus para trazer a esse mundo que a vontade de Deus sempre vai prevalecer. E como nós sempre falamos que Deus não faz acepção de pessoas, né? Deus não escolhe pessoas, mas Ele mostra para cada um de nós que o fato dEle te escolher antes da fundação do mundo, porque é assim que está em Efésios, é assim que está no próprio livro de Romanos, que fala que ele, que tudo que nós sofremos, tudo que nós lutamos, nada se compara com aquilo que Deus preparou, mostrou para a sua glória. Gente, é o único que pode ser glorificado. Toda hora que eu falo glória, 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 nós todos pecamos e carecemos da graça, da glória de Deus. Por quê? Eu não careço de nada. Eu erro, gosto de carro, dirijo errado, fecho os outros na rua, com vontade ou sem vontade. Quantas vezes a pessoa está xingando e eu nem vi que eu fiz alguma coisa errada? Quantas vezes você fez alguma coisa errada e você nem percebeu? Você tem que pedir misericórdia, pedir desculpa a Deus com as suas limitações. Você não sabe quantas coisas que você não fez certo no dia de hoje. Você não sabe, irmão. Nós mesmos não temos como nos gloriar. Ah, não, eu estou bonitão. Eu estou com barba branca, cabelo branco, está na moda. Não, daqui 3 meses está fora da moda. Não pode ter barba. Daqui 3 meses tem que ter barba. Eu sou bonitão porque a Ieda fala que eu sou bonitão. Eu acredito que eu sou bonitão. Mas eu garanto que, para Marlindo, o Lucas é mais bonitão, não é? Você pelo menos espera isso, né, Lucas? Né? Charmoso. Cada um aqui é alguma coisa, mas nada se compara com o que é o nosso Deus. Amém, irmãos? A Ele, sim, nós podemos dar toda a glória. E Ele, e nós devemos, Ele está acima de todas as coisas. E o mais incrível que eu coloquei para nós concluirmos a mensagem é que nós não devemos fazer isso depois que estivermos no inferno. Porque de nada vai adiantar, porque Deus continua sendo o quê?
glorioso, e você continua no inferno. Né? Tudo isso vai ser maravilhoso se nós pudermos dar honra e glória a Deus do lado dele, conversando com ele, vendo ele, aproveitando todos os benefícios de estar na glória do Senhor, porque nós somos vasos dessa misericórdia. Não é no final, não é no final da nossa vida. E para aqueles que pensam que Jesus não vai voltar agora, mas ele pode morrer, então coloque o mesmo princípio. Coloque o mesmo princípio, que Deus é maravilhoso, é soberano, Jesus Cristo é incrível, e ele separou alguns vasos de misericórdia, de graça, de glória, para mostrar toda a humanidade, queira estar nesse vaso. Queira, na sua vontade, ser vasos de misericórdia, de honra, e não vasos da ira. Vasos cheios de pecados. Seja lavado pelos seus pecados no sangue de Jesus. Amém, irmãos? Espere ele com muita convicção, porque fala para o seu irmão que está do seu lado, Jesus está voltando. Quando você sentir um irmão muito tenso, conforta ele com a paz. Fala com ele, Jesus está voltando, irmão. Ah, mas eu precisava tanto daquele carro, irmão, e eu não consegui. Irmão, Jesus está voltando. Acalma o seu coração. Eu precisava tanto daquele emprego. Irmão, acalma o seu coração. Eu precisava tanto daquela mulher. Irmão, acalma o seu coração mesmo. Né? Eu precisava tanto daquele homem. Piorou. Né? Acalma o seu coração. Se você conseguir acalmar, olha o tanto de coisas maravilhosas que Deus vai trazer na sua vida. E não é pregação do evangelho da prosperidade. É a pregação da vontade de Deus, porque ele nos trata como filhos. E qual pai que um filho pede um pão, ele entrega uma cobra? Deus falou que ele é muito melhor do que um pai, que ele pode fazer coisas muito maravilhosas para cada um de nós. Da mesma forma que um ímpio, nos seus pecados, vai morrer, e às vezes ele vai ser magnífico nesse mundo, mas vai passar a eternidade no inferno, e Deus deixa, porque ele é longânimo com os vasos da ira de Deus. Da mesma forma, Deus às vezes vai negar algo para você, porque o seu coração está querendo inclinar para aquilo que não é a vontade dele, e ele vai mexer. Vai mexer no seu carro, na sua casa, no seu emprego, na sua esposa, no seu marido, nos seus filhos. Se você colocar qualquer uma dessas coisas acima da glória dele. É assim que funciona. Essa equação, sabe como que nós vamos fechá-la totalmente? Quando Deus nos dá uma nova vida, né? Novo corpo. Onde que não vai ter tristeza? Não vai ter choro? Não vamos morrer. Vamos conseguir compreender o que é Jesus, Espírito Santo. Nessa hora nós vamos conseguir. Nessa hora nós vamos conseguir. E aí nós vamos poder pensar assim, valeu a pena. Valeu a pena estar dentro daqueles que foram escolhidos para fazerem a vontade do Senhor. E que Deus, ele é justo. Nós vamos defender Deus, embora ele não precise, mas nós vamos defender Deus, o Evangelho, o Espírito Santo, Jesus Cristo, como Paulo assim o fez, até o último momento. Porque aí depois eu fico imaginando como vai ser maravilhoso para as nossas vidas olhar e falar assim, eu estava certo. Eu acreditei naquele que tinha que ser dado toda a honra e toda a glória. Porque quando a gente vê a glória de Deus, vai ser algo incrível. Por isso que eu creio que aqueles que nós não conseguirmos convencer dessa glória do Senhor, nosso pai, nossa mãe, nosso irmão, nosso tio, nossos filhos,
nós não vamos sentir amargura com Deus. Porque nós, de fato, fomos apenas o quê? Instrumentos. Quem fez todas as coisas foi Deus. E alguns escolheram, por sua responsabilidade, estar nos vasos de ira. E nós vamos enxergar isso muito bem. Não vamos conseguir compreender agora, mas nós não vamos sentir tristeza, porque senão a palavra dele está errada. A gente não vai sentir tristeza. Se nós ficarmos no inferno vendo quem nós amamos no céu, também nós não vamos sentir tristeza, porque nós fomos responsáveis por isso. E nós vamos ver todo mundo feliz. Ou será? Como? Não é possível? Como é possível estar no céu e o meu Nicolas, que veio aqui fazer a leitura, não está no céu? E eu vou estar feliz? Como? Impossível para quem é pai. É ou não é? Como, irmão? Por isso que não tem lógica. Tenha certeza que nós vamos compreender o amor de Deus, a glória de Deus. Então, o que eu tiver que fazer hoje para falar que Jesus Cristo está voltando com todos aqueles que eu amo, que seja na morte ou seja na vinda dele real, eu vou fazer com meus filhos, com a minha esposa, com aqueles que eu amo. E espero que vocês façam o mesmo comigo, para não desanimar, né, Lucas, na luta do dia a dia. Né? Porque todos nós aqui não somos nada, nós somos todos irmãos querendo um ajudar o outro a chegar lá. Amém?